teu celular é novo, é velho, seu celular trava, se ele trava, esse vídeo é para você. Comenta aqui no vídeo qual é o modelo do teu celular e com esse aplicativo o seu celular vai ficar novo igualmente de fábrica, ou seja, vai ficar veloz, igualmente como quando você comprou ele. Então o link desse aplicativo tá aqui na descrição do vídeo e já vai deixando o like porque o vídeo merece, valeu? Eu vou estar abrindo aqui o aplicativo, o reparador de sistema, cara. Rapaz, esse aplicativo é incrível mesmo, cara. Ele vai reparar o seu sistema Android, deixando ele novo, igualmente quando você compra o celular direto da loja. É bem simples o aplicativo. Você não precisa dar nenhuma permissão a ele. Tudo que você vai fazer é abrir o aplicativo e vir aqui onde reparar system. Você vai perceber que ele vai começar a reparar o sistema aqui, ó. O vídeo, eu não vou nem cortar o vídeo para você ver o vídeo por completo, né? Porque tem gente que fala: "Ah, você cortou o vídeo, é mentira". Então eu vou deixar o vídeo por completo, aí vai demorar um pouquinho. Eu vou até acelerar um pouquinho o vídeo, mas vale muito a pena. Como você pode perceber, aqui ele já está reparando o sistema. Vou tentar aproximar mais para você ver aqui. E isso pode levar até 5 minutos, cara. Seu celular fica 000. Aproveita e comenta aqui no vídeo qual é o teu celular e o resultado que deu. Eu tenho certeza que o teu celular vai ficar super rápido, cara. Então vamos aguardar aqui agora. Falta só um pouco só, como você pode perceber que o life aqui está enchendo. Aqui ele está acessando todos os aplicativos, todos aqueles sistemas que tem no seu Android para poder estar otimizando ele, tirando todo o travamento que tem no seu celular. Dependendo do teu celular, pode demorar mais, pode demorar menos, entendeu? Porque vai depender do tanto de arquivos que você tem no seu celular, do estado que vai estar o seu celular. Se o seu celular tiver muito travando, vai demorar um pouquinho mais, mas o resultado é garantido. Então, como você pode perceber aqui, a minha correção já foi feita aqui, né, em 2.891 megabytes de arquivo. Agora, o que você vai fazer? Já que agora já reparou, você agora vai vir aqui onde Boost RAM. E aqui você vai aplicar esse boot aqui, ó. O aplicativo tem esse anúncio, mas você ignora ele. Ignorou o anúncio, pronto, aqui ele vai estar dando o boot aqui, como você pode perceber. E aí o seu celular vai ficar super rápido, cara. Vamos aguardar aqui. Pronto, já foi aplicado tudo que a gente tinha que fazer. Agora você pode estar utilizando o seu celular à vontade, que ele vai estar super rápido, como você pode perceber. Olha só isso, cara. O celular, como está bem leve. Olha só isso. Eu estou utilizando um LG Q6, cara. O meu LG Q6 está meio barreado. Então, o link desse aplicativo está na descrição do vídeo aí. Comenta, cara, qual é o teu celular e o resultado. Valeu?